Durante todo este mês, nós acompanhamos aqui no Balanço Geral o caso dos meninos da Tailândia. Aqueles garotos, os 12 garotos e um técnico de futebol que ficaram presos numa caverna. Uma história que ninguém conseguia entender direito. Foi montada uma operação muito grande de resgate, com vários membros das forças especiais da Marinha Tailandesa, de vários pontos do mundo. Infelizmente, depois de 17 dias, olha quanto tempo, eles foram retirados do local. Mas imagine agora, você que está me vendo, fica preso por 17 dias dentro de um local escuro, úmido, frio, sem comida, sem contato nenhum com as pessoas do lado de fora, com o mundo exterior. Por isso, para manter o grupo vivo, foi preciso preservar as condições físicas, corpo, mas também as psicológicas, as mentais deles. E isso só foi possível com a técnica da meditação. Quem vai explicar melhor para a gente se a meditação funciona mesmo é o Emmanuel Perin, a partir de agora, Balança. O drama dos garotos tailandeses tinha tudo para se transformar numa tragédia. Um emaranhado de cavernas de difícil acesso. Chuvas torrenciais que alagaram todo o canal. Umidade, escuridão e racionamento de comida. O cenário de um pesadelo. O mundo assistiu atônito a um resgate complexo, mas que felizmente teve sucesso. Médicos da Tailândia afirmaram que os garotos e o treinador passam bem. Qual será o segredo dessa resistência toda? O técnico que esteve todo o tempo junto com os garotos na caverna era um ex-monge budista e teria aplicado técnicas de meditação com os garotos. De acordo com especialistas, esse pode ser o principal segredo para eles terem conseguido ficar tanto tempo numa caverna úmida, escura e também com pouca comida. Mas será que a meditação tem esse poder todo? Samantha é neuropsicóloga. Ela afirma que sim, a meditação é mais poderosa do que muitos imaginam. A meditação, ela já tem assim um efeito bem verificável sobre a função cognitiva, que são os processos de inteligência, de memória, capacidade de manter o foco, a concentração por um período de tempo mais prolongado. Inclusive, isso faz parte da própria técnica meditativa, então você vai naturalmente desenvolvendo essas habilidades, né? E existem outros benefícios também muito interessantes, que é a capacidade de manter o controle sobre as emoções e manter o controle até sobre a intensidade das respostas físicas que o seu corpo vai emitir diante de uma situação de estresse. O controle das emoções foi um ponto-chave para que os garotos pudessem sobreviver, tanto no momento em que se viram presos, quanto na hora em que precisavam deixar o local através de técnicas apuradas de mergulho. Vamos conhecer um pouco mais sobre a prática da meditação. Estamos em um centro zen budista. O Leonardo é monge e mostra alguns dos rituais da tradição dele. Tudo é feito no mais absoluto silêncio e com a mais absoluta concentração. E aqui, dentro desse local onde são feitas as meditações, a gente conversa com o monge Leonardo, ou o monge Kendo, ele que é do zen budismo. Budismo Zen. Bom, monge, fala pra gente sobre essa questão da meditação. O mundo, apesar de ser uma prática milenar, cada vez mais está falando sobre como desacelerar, como controlar a si mesmo em meio a um caos externo que a gente vive. A meditação traz essa possibilidade, monge? A meditação traz essa possibilidade dentro da capacidade de cada um de se auto-observar. Então, a gente pode fazer, por exemplo, um paralelo com os meninos recentemente que ficaram presos na caverna na Tailândia, né? Havia um ex-monge com eles que acabou ensinando meditação, mas o verdadeiro desafio não era um desafio externo, era um desafio interno, né? Cada um estava preso dentro da sua própria caverna. Né? E o que é estar preso dentro da sua própria caverna? É estar preso dentro das suas limitações, dos seus medos, das suas angústias, né? Da incerteza da vida. A gente não tem certeza de nada.
Né? Qual que é a certeza nossa? A única coisa que nós temos de fato é o momento presente. E naquele momento presente eles estavam com uma baita dificuldade, né? Que é sair de um local que talvez na cabeça de todos ali fosse algo impossível de ser realizado, né? Então eles tiveram que administrar dentro da possibilidade de cada um as dificuldades e esperar o socorro, esperar que houvesse algum tipo de mudança. Essa mudança sempre ocorre na vida, né? Nós chamamos a transitoriedade dos fenômenos, a impermanência. Mas a gente nunca sabe o que vai acontecer no dia de amanhã, né? Então, a gente, muitas vezes, nós achamos que temos o controle da nossa vida, mas nós não temos o controle da nossa vida. A nossa vida é preciosa. E a partir do momento que nós trazemos a mente para o momento presente, é como se a gente parasse de correr atrás de coisas efêmeras, né, e se concentrasse naquilo que de fato é importante para cada um de nós, né, que é o significado da vida, que é o que eu estou fazendo com a minha vida nesse momento, é assumir o controle das suas próprias rédeas, das suas próprias emoções, dos seus atos e assim por diante. É possível a gente, em meio à vida diária de quem está vendo agora, rotina, horário, a gente quando vem falar com um monge, a gente acha que o monge é alguma pessoa desconectada, e não, a gente percebe que não, o monge é uma pessoa que está em meio a tudo. É possível estar em meio a tudo e mesmo assim conseguir estar equilibrado e não se deixar levar pelas transitoriedades, como você fala? É perfeitamente possível, né? Como a gente estava conversando anteriormente, a meditação primeiramente é uma técnica, né? É uma técnica que você vai utilizar na sua vida diária. Isso para você trazer o foco novamente para o momento presente. Esse momento muda o tempo todo. Uma das professoras da Monja Coen, né, que faleceu já tem uns 3, 4 anos, nos Estados Unidos, ela sempre compara nós como cubinhos de gelo, por exemplo. Então, quando nós estamos cristalizados, enrijecidos dentro das nossas ideias, nossas opiniões, nos nossos pontos de vista, nós somos como cubinhos de gelo, né? E o cubinho de gelo, ele não flui com a vida, né? Então, o que a meditação vai fazer é te proporcionar observar esses apegos e aversões que nós temos, né? Para que nós possamos novamente nos tornarmos água líquida, né? E fluir com a vida, né? Fluir com a... Com a impermanência, fluir com a transitoriedade, né? Sempre que encontrar um obstáculo, né, a água líquida, ela não bate de frente com o obstáculo, ela contorna o obstáculo e segue seu caminho. Então, primeiramente, eu indico que a pessoa procure um grupo, né, pratique com aquele grupo, veja se é um grupo sério, são pessoas sérias, pessoas idôneas, né? Geralmente você procura isso através de indicações ou mesmo de através de outras referências, enfim, pratique e veja se você realmente se é a sua praia ou não.